Olá, tudo bem? Aqui é o Newton para mais um vídeo e nesse videozinho aqui eu vou comentar com vocês sobre a sua loja. Então, por isso, clica no curtir, se inscreve no canal, deixa aquele like, deixa aquele comentário, deixa aquele engajamento, se inscreve mesmo no canal do Notchling Games para esse vídeo chegar em mais pessoas aqui na plataforma do YouTube. É o seguinte, a sua loja em 2020 chegou nos dias 23 de julho e 1 de outubro. Em 2021 foi dia 22 de julho e 7 de outubro. Em 2022 chegou no dia 22 de julho, então por isso ela deve chegar em alguma data nesse mês de outubro, seguindo o padrão de chegada das suas lojas anteriores. Como a gente sabe a data oficial de chegada da sua loja? Quando a sua loja aparecer no PBE, servidor de testes, isso significa que na próxima quinta-feira vai chegar a sua loja no servidor oficial. Exemplo, se a sua loja aparecer no dia 11, terça, no PBE, então ela deve chegar dia 13, quinta, no servidor oficial. Datas possíveis de chegada da sua loja: dia 13 de outubro, 21 de outubro ou 28 de outubro. Como eu achava que a sua loja ia aparecer no dia 6 de outubro, então eu espero que ela venha mesmo nesse dia 13 de outubro. Só que só saberemos a data oficial se aparecer no PBE. Enquanto a sua loja não aparecer no PBE, a gente não tem a data oficial de chegada dela no servidor oficial. Então, essas são as três possíveis datas de chegada da próxima sua loja de descontos. Deixa aqui um comentário para eu ficar sabendo qual skin você gostaria de receber um desconto no League of Legends. E se você gostou do vídeo, clica no curtir e se inscreve no canal. Vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu!